Maldonado, porra, vindo de uma bela estreia aí, uma grata surpresa. Maldonado, como é que surgiu? A gente ficou sabendo quase que 2 semanas antes, eu acho, 1 semana antes do evento, que você estaria no UFC. Como é que pintou essa oportunidade, cara? Apareceu essa oportunidade na última luta do Rogério, né? Que ele fez, e o Rodrigo falou pra mim que ia tentar. O Minotauro falou pra mim, vou tentar colocar você lá, você tá com o cartão 17-3. Daí eu falei, vambora, né? Vamos botar então, né? E faça de tudo pra mim, por favor, filho. Mais uma vez, né, meu irmãozão, né, de coração. E o Alex Davis também foi fundamental nessa. Os dois ficaram juntos ali, pegando o Joey Silva pelo pescoço. Você vai pôr, rapaz, você tem que pôr esse cara e tal. Até que eles enjoaram de escutar a voz deles e puseram eu. A verdade mesmo, tô brincando, a verdade mesmo. Fora isso foi verdade. Fora isso, o lutador que ia lutar com o James McSweeney se machucou. Se machucou algumas semanas antes, 20 dias antes da luta, na Inglaterra. Então o UFC aproveitou e falou, bom, vamos ver se esse cara gosta de trocar mesmo, né? Vamos ver se esse parceiro do Minotauro é duro mesmo. O James McSweeney estava na melhor fase dele. Ele estava bem melhor, estava melhor do que as lutas dele. Ele estava bem no shape mesmo, bem seco. Deu uma definida nas outras lutas. Estava no gás, estava com a movimentação melhor ainda. Tá bem contundente, eu tentei fazer meu melhor. Eu falei, vambora. Aí eu falei, pô, o problema pra mim dessa luta foi meu peso, cara. Tava com 13,5 kg, 13 quilos. Assim, caramba. Eu tava com 106 kg de jejum de manhã, há 20 dias da luta. Então, há 19 dias da pesagem, eu acabei perdendo 13. Podia perder 12,5, eu acabei perdendo 13,5. Dei 9,2700. Pesei 9,2700 num dia, 101 kg no outro dia, pra lutar. Eu me senti bem, fiquei um pouco perdido aí, mas no começo da luta, mas graças a Deus, deu certo. Você disse que não lutou bem, mas não foi bem isso que a gente viu, não. Você fez um lutaço ali, pô, conseguiu estrear com o pé direito, né, cara? No final, o resultado não te agradou? Não, claro que agradou, Deus o livre. Isso aí é feio chorar de barriga cheia. Agradou muito, vencer por nocaute, né, na estreia no UFC. Só que o que mais aconteceu foi o seguinte. Eu dei uma dor no meu lombar, no chão, eu perdi o meu chão. Eu não sou um especialista no chão, longe disso. Só que eu sou 3 vezes melhor do que aquilo no chão e não consegui mostrar até hoje. Nenhuma luta minha de MMA eu consegui lutar o meu potencial no chão. E, nossa, essa luta subiu um pouco mais em forma do que eu tenho feito nas minhas lutas no Brasil. Mas eu posso mais que isso. Eu posso e vou ser mais profissional. O Brasil não tem um calendário de luta assim, apesar de ter muitos eventos, não tem um bom calendário, eu sempre topo luta em cima da hora, machucado, mais gordo, sempre tô muito mais gordo nas minhas lutas, então foi uma falha minha, talvez uma falta de profissionalismo com a minha alimentação, não com meus treinos. Mas você estava sem perspectiva, né, Maldonado? Agora. Eu tava voado. Agora isso vai mudar, né? Já mudou, isso já mudou. Eu tô com 102 quilos hoje, no máximo eu fico 601, aí eu perco 8 quilos e dou 9,3. Eu já estava até quase abandonando a MMA, que eu falei, isso aqui eu não sei se é pra mim mesmo. Eu já estava com uma luta contra o Jean-Marc Mormec, dia 2 de dezembro. Chegou o contrato em casa pra mim assinar. Do boxe. Do boxe. Quando eu ia assinar o contrato, no outro dia chegou o contrato do UFC. E eu ia no boxe e ia ganhar o dobro que eu ganhei no UFC. A luta na França com o ex-campeão mundial, cruzador, e a luta seria no pesado. Não precisava tirar peso, nada. Mas deu tudo certo, tô muito feliz, né? Tô muito feliz, treinei bem. Você é um cara que sempre teve o sonho de lutar numa Olimpíada ou numa grande competição representando o Brasil, né? Hoje em dia você sente esse desejo bem resolvido, no caso, lutando no UFC, onde você também está representando o Brasil, olha, só que no MMA? Eu não quero mais pensar em boxe, para te falar a verdade. Eu quero pensar no UFC. Seria demagogia minha falar em eu tô pensando no título, acabei de estrear no UFC, então eu preciso fazer mais umas 2, 3 lutas aí pra sentir como que vai ser o clima, mas a perspectiva é melhor, eu vencendo essas lutas aí, eu quero, mas o boxe não tá bem resolvido não, eu tenho esse sonho mesmo, você tirou do fundo do baú isso aí. Na verdade, meu sonho no Olímpico teve, mas foi muito mais meu sonho ser campeão mundial no profissional.